É, aqui. Nossa, Zé Mar... Olha lá, Miguel, o ônibus, Miguel. Olha só o ônibus. Nossa, foi lá pra lá. Quase que eu caí. Oh, e os galhos caindo? Nossa, levar uma dessa na cara. Ô Zé Márcio, tá mirando em mim. Vou ficar esperta, né? Riqueza de Ubá, né? Aí, pronto.